Nós temos em nossas mãos as alianças escolhidas pelo casal. Tem algumas coisas muito importantes que trazem grande referência. A primeira dela é que ela é feita com um dos metais mais nobres que existe e mais resistente. Que assim seja o vosso amor um para com o outro. Nobre e resistente. Segundo, um dia estavam separados, mas foram unidos. Hoje é impossível saber-se aonde foi feita esta união. A partir de hoje vocês se unem e que essa união seja imperceptível, que ninguém possa saber de um dia que parece que vocês viveram a vida toda um para os outros.